Elas não parecem inteligentes. Elas não agem de forma inteligente. Mas algumas aves, com seus pequenos cérebros, demonstram uma inteligência surpreendente. Você só precisa saber o que procurar. Anos de observação de aves livres em laboratório mostraram que algumas aves estão resolvendo problemas de maneiras que vão além do instinto. As gralhas são espertas e altamente adaptáveis, mas também são criativas e armam planos em suas mentes. Os corvos são grandes comunicadores, mas isso é o bastante para provar que são inteligentes? Papagaios, corvos e gralhas vão mostrar o significado real de ter um cérebro de passarinho. E talvez isso não seja um insulto. O cérebro das aves. Distribuição sinapse. A viagem pela inteligência das aves começa aqui, na ilha de Middlenet, abaixo dos picos gelados da costa oeste do Canadá. A ilha é o lar dos leões marinhos e da maior colônia de aves marinhas do Estreito da Geórgia. Mais de 100 corvos americanos dividem esta ilha inabitada com gaivotas, cormorões e úrias. O corvo americano se parece e age como um corvo comum, mas ele é menor. Ele aprendeu a se adaptar à vida perto do mar, mas isso é apenas o começo. Os corvos são conhecidos por comerem quase tudo, mas o corvo americano expandiu até isso, colhendo mexilhões e mariscos. A ideia é brilhante em sua simplicidade, apesar de complicada em sua execução. Ela exige habilidade e discernimento. Quando a maré vaza, os corvos saem para catar caranguejos, mexilhões e, melhor ainda, pequenos moluscos japoneses de pescoço curto. O corvo experiente sabe exatamente quanta energia vai precisar para pegar um molusco, voar até a altura certa para o seu tamanho, deixá-lo cair para que se abra e comê-lo. Os corvos jovens voam muito alto e gastam muita energia. Ou então voam muito baixo e o molusco não abre na primeira. E nem na segunda tentativa. Esses corvos mais velhos voam apenas o necessário para fazer o molusco quebrar, não mais de 3 metros. Então, com um movimento rápido do bico, deixam o molusco cair. Eles voam atrás para comer a suculenta carne que está lá dentro. Esses animais aprendem e passam seus conhecimentos uns para os outros. Quando estão cavando atrás de moluscos na areia, estão decidindo uma coisa. Estão decidindo se querem um molusco grande ou ainda maior, e também de que altura vão soltá-lo.
Essa técnica de soltar um molusco mostra uma incrível adaptabilidade e também uma certa ingenuidade. É um comportamento que foi aprendido. Ele não é instintivo. Mas apesar de complexa, essa técnica não faz uso de ferramentas, um critério comum de inteligência. Isso é feito por outros corvos que puxam galhos de árvores para formar um gancho, que eles usam para tirar insetos das cascas de árvores. A diferença é que eles têm um plano e vão para outro lugar para executá-lo. Esses corvos americanos não estão planejando nada quando soltam os moluscos, e isso vem depois. Além de serem inteligentes para se adaptarem às mudanças, a habilidade dos corvos para criar e usar ferramentas desafia nosso conhecimento sobre sua inteligência, ou a falta dela. Alex não é um papagaio comum. All right, Alex, what matter? Good boy, very good. You can have a nut. No, that's not a good nut. What matter? Wool. Wool, very good, Alex. Oh, I know, you're not terribly thrilled with doing all this old stuff, but what's here? What toy? What toy? Nail. Very good guy. Thank you. Very good. Alex e a doutora Irene trabalham juntos há 20 anos aqui no Laboratório de Ornitologia da Universidade do Arizona. That's okay. What's here? What toy? Key, good boy. Good birdie, yes. Hey, what's here? Very good, thank you. Apesar disso parecer a performance habitual de um papagaio repetindo palavras, a doutora Pepperberg não está dando as respostas ao Alex. Ele está escolhendo entre todas as palavras do seu repertório e dando a resposta certa. Look on the tray. Look on the tray. There are lots of things that are green and lots of things that are three-cornered. You tell me what matter green and three-corner. What matter green and three-corner? What? Very good. Alex também sabe comparar objetos usando três atributos completamente diferentes: cor, forma e material. Isso é difícil até para crianças pequenas. Alex é um papagaio cinza africano. Ele é bilíngue. Fala a língua dos papagaios, é claro, e inglês. Seu vocabulário é composto por cerca de 100 palavras, mas ele entende muito mais. How many? Very good. Very good. What's different? Color. That's right. Now, what color's smaller? Green. Green. Very good boy. Essa tarefa parece simples, mas além da cor, truck. Alex mostrou very que good. Entende o tamanho very das coisas e tem numbers, algum mecanismo para contar. Todos That's esses conceitos right. são abstratos. Alex, do you want this? Cork. Cork, very good. What? Alex, what matter? O que mais me interessa trabalhar são os conceitos. Não ter apenas o Alex me dizendo o que é ou o que não é verde, mas entendendo que o verde é o atributo de um objeto. E que forma é um atributo daquele objeto. E matéria é outro atributo do mesmo objeto. All right, Alex, look at this. Look at this tray. Look what we got here. We got lots of... They're wooden blocks and they're woolen balls. Yes, and woolen balls. Yes, and if we give a human this kind of a tray, humans have to count. Because once the humans process, the kind of question that I'm going to ask you how many green block? How many green block? Four. Four is right. Good boy. Yes, by the time humans process green and how many and block, they have to count. So we don't know if you're counting, but it's pretty close. Five. Four. Three. Two.
Aqui nos camarões, os papagaios africanos se reúnem para comerem clarões na floresta. Junto com as plantas, eles comem a terra rica em sais minerais, criando um almoço realmente poderoso. É difícil imaginar que a comunicação para esses papagaios seja tão complexa como para Alex. Alex não é comum. Ele foi treinado para entender e falar inglês. Mas ele é mediano, não é um gênio entre os papagaios. Então é possível que todos os papagaios neste bando funcionem no mesmo nível que Alex. Talvez eles estejam falando sobre o almoço. Os papagaios cinza africanos são uma das espécies mais inteligentes de papagaio e podem viver tanto quanto o ser humano. A doutora Pepperberg acredita que para sobreviver eles precisam ser inteligentes. Os papagaios são muito inteligentes. E não apenas pelo que fazem no laboratório. Eu não escolheria uma criatura para estudar se não acreditasse que ela já tem alguma inteligência nata. Inteligência como memória. Como esses papagaios africanos, as gralhas gostam da companhia de todo o bando. Elas se alimentam juntas, viajam juntas e até fazem seus ninhos nas mesmas árvores. Mas é a memória dessa despretensiosa ave azul que pode conter mais uma peça do quebra-cabeças da inteligência das aves. Para saber mais sobre sua memória, vamos para a Terra dos Pinheiros. Só lá é encontrada a gralha de pinheiro. Esse lugar que serve de lar para a gralha de pinheiro e para muitos outros é o Grand Canyon e as áreas que o rodeiam. Durante algumas frenéticas semanas no início do outono, as gralhas de pinheiro colhem sementes dos pinheiros nas pinhas. Mas por que a pressa? Elas precisam esconder sementes o bastante para durarem o ano todo, e isso inclui a alimentação dos bebês na primavera. Para cada gralha são necessárias cerca de 30 mil sementes. E elas lembram do lugar onde esconderam quase todas as sementes. É difícil descrever a inteligência no ser humano e mais difícil ainda nas aves. Mas o segredo da memória da gralha de pinheiro é parte disso. A chave para decodificar a memória das gralhas de pinheiro vem de observá-las esconderem e encontrarem suas sementes. Mas antes, elas têm de colhê-las. Muitas sementes já caíram das pinhas quando o bando descobre uma nova área. Então, depois de descascar as pinhas, as gralhas vão para o chão. Enquanto juntam as sementes, elas guardam numa espécie de bolsa na garganta. Uma gralha pode guardar 56 sementes na bolsa de uma só vez. Mas durante esse período frenético, algumas gralhas tornam-se muito gananciosas e não param nem quando as sementes já estão caindo. Finalmente, ela terá de admitir que a bolsa está cheia e voar para enterrar as sementes.
A gralha regurgita as sementes da bolsa. Depois, enterra pequenas quantidades, fazendo esconderijos. Quando as gralhas voltam ao lugar dos esconderijos, 7 dias ou 7 meses depois, elas lembram onde as sementes estão com 80% de precisão. A prova foi tirada no laboratório. O Dr. Russell Balda é uma autoridade mundial quando se trata da gralha de pinheiro. Ele passou os últimos 30 anos estudando-as no laboratório ou na floresta, esclarecendo os mistérios de sua memória. O Dr. Balda desenvolveu essa sala de teste de memória na Universidade Northern, na Arizona. As estacas e pedras simulam uma possível paisagem na floresta e as sementes vêm de uma bandeja. Há cerca de 300 buracos no chão. Cada um contém um copo cheio de areia ou uma tampa de modelos diferentes. A gralha se alimenta e depois esconde suas preciosas sementes nos copos de areia. Os movimentos de Beatrice são seguidos por raios infravermelhos e ela é observada através de vidros que só permitem a visão por um lado. O número de sementes que ela pega e onde as esconde é registrado. Ela está muito familiarizada com essa atividade e tentará encontrar novos locais para esconder suas sementes. Talvez algumas sementes presas atrás da fita adesiva não sejam notadas. Agora Kate entra na sala do teste de memória e encontra a bandeja de alimentação vazia. Ela tentará encontrar as sementes escondidas nos dias ou semanas anteriores que foram recolocadas nos lugares onde ela as colocou. Kate é muito boa nesse tipo de teste. Ela obteve 92% de sucesso nessa rodada. A partir desse tipo de pesquisa, sabemos quais as maneiras que as gralhas não usam para lembrar. Elas não seguem pontos de referências, nem cavam ao acaso numa área. Não usam o sentido do olfato, nem seguem um padrão. Elas não refazem o caminho, nem abordam seus esconderijos a partir da mesma direção ou ordem que esconderam as sementes. Mas elas lembram de alguns lugares melhor do que de outros. Seja lá o que for, seja lá o que as aves estejam usando para fazerem seus esconderijos, elas têm que fazer uma representação mental daquele lugar que elas usam para voltar depois. Acho que não há dúvidas de que elas estão processando grandes quantidades de informações complexas. Como a gralha de pinheiro processa essa informação, ainda é desconhecido. Sua representação mental pode ser um mapa, um arranjo de pontos e setas ou um sistema de cores. Seja lá qual for o sistema, essas gralhas fizeram coisas reais e codificaram a informação. E isso faz parte da inteligência. Então, essas gralhas de pinheiro estão fazendo uma ginástica mental complicada. Cavar procurando sementes não é tão fácil quanto parece. A gralha de pinheiro não é o único animal louco por sementes de pinha. Os esquilos comem as pinhas antes mesmo de estarem maduras.
Outras gralhas, como a quebra-nozes e a de arbusto, são uma concorrência séria. A gralha de arbusto nos dá mais pistas de como funciona a memória das aves e de que certas aves podem ser mesmo inteligentes. Ela é parente da gralha de pinheiro. Ambas são da família dos corvídeos. As gralhas de arbusto são indivíduos roucos, desordeiros e briguentos. A gralha de arbusto evita a vida em bando e é muito mais rápida do que a de pinheiro. Mas assim como a gralha de pinheiro, a de arbusto guarda comida. E é por isso que a doutora Nick Clayton está testando a memória da gralha de arbusto. Ela é professora da Universidade da Califórnia, em Davis. A pesquisa da doutora Clayton está testando se a gralha pode lembrar não apenas onde escondeu a comida, mas se lembra que tipo de comida escondeu, se foram sementes, minhocas, etc. Na floresta, isso faz sentido. Você iria tentar pegar antes coisas perecíveis, como as minhocas, e depois passar para as sementes. Mas, para fazer isso, você precisa lembrar onde escondeu o quê. Lembrar, neste caso, ficou muito mais complicado. Nessa pesquisa, a bandeja de gelo cheia de areia é o lugar do esconderijo. E as peças de plástico ajudam tanto as aves quanto os pesquisadores a diferenciar as bandejas. Com as gralhas de arbusto, o que estamos perguntando é se os animais podem lembrar o que eles esconderam e onde. E vimos que as aves lembram. Elas fazem isso muito bem. O que isso obviamente mostra é que elas não apenas lembram onde esconderam, como lembram o que esconderam. É bem mais do que ter uma lista de diferentes locais especiais. Claramente, sua memória é bem mais sofisticada. Elas são bem complexas. Essa habilidade para classificar sua comida em minhocas ou sementes, assim como lembrar onde cada uma foi escondida, é outra faceta da inteligência. O cérebro das aves não é bem compreendido. A estrutura física dele é bem diferente daquela do cérebro humano. Há uma parte do cérebro da ave que encolhe ou aumenta, dependendo da quantidade de esconderijos e achados que a ave está fazendo. Isso explica, em parte, por que os corvos e gralhas parecem ser inteligentes. Infelizmente, isso não vale para as galinhas e perus domésticos. No entanto, muitas aves têm memória melhor que a dos humanos. A corte e o acasalamento na maioria dos animais é tão previsível quanto o pôr do sol. Há uma época e certos comportamentos específicos. Para essas úrias, a brincadeira com os bicos equivale a alguns beijos e muito mais ainda está por vir. Ao contrário do comportamento desenvolvido pelos corvos ao jogar os moluscos, o acasalamento é, em geral, um comportamento instintivo. Esta gaivota macho não traz flores para sua escolhida. O caminho para ganhar o coração da fêmea é dando-lhe peixes. Maio é a época de acasalamento para quase todas as aves habitantes de Middle Neck, exceto para os corvos. Eles acasalam antes, na primavera. Então, enquanto as gaivotas e úrias se divertem ao sol, os corvos estão dando duro, alimentando seus filhotes.
Seus ninhos ficam escondidos atrás de uma grossa parede de arbustos espinhosos acima do nível do mar. Os bebês são bem protegidos e constantemente alimentados. Na maré baixa, os pais têm de se planejar para a maré alta, quando os caranguejos e os moluscos desaparecem debaixo d'água. Mas os corvos aprenderam a se adaptar ao vaivém das marés. Eles aprenderam que, com planejamento, ninguém passa fome. O biólogo Dr. Rob Butler e pesquisadores da Universidade de Simon Fraser estudaram o comportamento do corvo americano durante 10 anos. Acho que uma das coisas que realmente indica a adaptabilidade desses corvos e talvez até mostre um sinal de inteligência é que eles se planejam para o futuro. Aqui, é claro, a maré sobe e cobre as áreas onde buscam alimento. E as gaivotas não têm sorte, não há mais comida para elas. Mas os corvos perceberam isso e eles escondem alguns moluscos na praia. Para fazer seus esconderijos, eles enterram o alimento na grama ou em charcos. O percentual de recuperação dos moluscos é muito alto. Em 24 horas, 99% deles haviam sido encontrados. E a maioria dos corvos se alimenta desses moluscos durante a maré alta. Então, o que eles fazem, é claro, é pegar comida durante a maré baixa para guardá-la para quando a maré subir. Então, eles devem ter algum tipo de indicação, alguma noção de que vai faltar comida e de que devem fazer algum planejamento para armazená-la. Planejamento é um tipo abstrato de atividade mental. A aparente inteligência do corvo deve-se também à sua rápida adaptabilidade. Criando um laboratório na selva, o Dr. Butler faz uma seleção de moluscos e os coloca numa grande placa de pedra, criando um buffet para os corvos. Os corvos pegam primeiro os maiores e depois, gradualmente, vão pegando os menores, mas só até um certo tamanho. O mesmo acontece quando eles mesmos pegam seus moluscos. Eles pegam apenas aqueles que têm até um certo tamanho. Caso contrário, gastariam mais energia cavando atrás de moluscos que não valeriam a pena. O mais incrível é que quando os moluscos são oferecidos nesse serviço de buffet, os corvos rapidamente se adaptam e também pegam os pequenos, mas ainda assim deixam os menores. Obviamente, eles resolveram alguns desses problemas, então acho que há um certo nível de inteligência aí. Eles conseguem resolver problemas que outras aves não conseguem. Os vizinhos de longa data dos corvos, as gaivotas, nunca pensaram em como poderiam abrir um molusco, apesar de assistirem a essa prática há séculos. Em termos de inteligência, acho que os corvos ganham das gaivotas 90% das vezes. As gaivotas são maiores, podem amedrontar os corvos ao redor, mas os corvos, podemos vê-los fazendo de tudo para roubar a comida das gaivotas. Então, às vezes, eles trabalham em pares, às vezes fingem desinteresse, fazem todo tipo de teatro para conseguir aquela comida. Você não vê isso nas gaivotas, então acho que os corvos são mais criativos para resolver situações como essas. Não há uma escala ou ranking que diga que espécie de ave é mais inteligente. As pesquisas sobre a inteligência das aves são muito recentes. Há mais perguntas sem resposta do que respondidas sobre o funcionamento do cérebro das aves. Quando se trata de criatividade para resolver problemas, os corvos comuns são os verdadeiros gênios do mundo das aves.
O corvo comum é encontrado do alto do Canadá ao deserto da África. Como os corvos americanos, eles aprenderam a planejar e se adaptar a qualquer tipo de situação. Os corvos comuns parecem conhecer seu meio ambiente e ter consciência de suas ações. O pequeno pardal, por sua vez, não faz nada que sugira que ele possa planejar ou responder a mudanças no seu meio ambiente. Gris Fjord é a comunidade mais ao norte do Canadá. Cerca de 100 pessoas, a maioria Inuit, habitam esse gelado posto avançado. Até os cães puxadores de trenó sentem a dureza do inverno quando o mercúrio desce a 50 graus negativos. O corvo comum está em casa. O corvo comum come quase tudo, de frutinhas a insetos e carne putrefata. Mas não são apenas animais que comem carniça, são animais que planejam com uma saudável consciência do que estão fazendo. É sabido que eles fazem pilhas de carne ao lado de uma carcaça para carregá-la. Quanto mais puderem levar em uma viagem, menos viagens terão de fazer. E no Ártico, eles se adaptaram a usar a neve para esconder seu alimento. Apesar de serem criaturas solitárias, eles dividem tudo com a família. Seja no Ártico ou no Grand Canyon. As notícias correm rápido no telégrafo dos corvos. Se houver uma deliciosa refeição para dividir, eles avisam seus parentes. É a habilidade de se comunicar que põe os corvos comuns lá no alto quando se fala de inteligência. Talvez seja alguma coisa assim. Ei, encontrei carne a 5 quilômetros a oeste da árvore alta. Depois, à esquerda, 22 metros. Estou indo. O que é que está vendo? Eu estou com fome. Onde está o jantar? Seus chamados nunca foram traduzidos dessa maneira, mas foram identificados 64 sons distintos, muitos relacionados a ações específicas dos corvos. A comunicação dos corvos é complexa. Eles parecem ter consciência do seu meio ambiente e de suas ações, mas a comunicação, não importa o quanto elaborada seja, não significa necessariamente que eles têm uma linguagem. Uma linguagem requer a compreensão de regras e o uso delas para expressar coisas, eventos e sentimentos. Ainda não há evidências o bastante para dizer que alguns animais possuem uma linguagem, mas sua elaborada comunicação forma um outro elo na cadeia que leva à compreensão do cérebro das aves. O aprendizado de emitir sons e usá-los para a comunicação se dá através da observação e da imitação. What do you want? You want a walnut? Very good, Griffy. Here you go. Alex aprendeu inglês com a doutora Pepperberg e suas alunas, mas há outros dois papagaios que estão aprendendo olhando o Alex.
paper. Very good. Como um bebê humano, Griffin vai começar a balbuciar daqui a 2 meses. Mas vai demorar 1 ano e meio para aprender a formar claramente palavras com o som do inglês. Agora ele está aprendendo os conceitos e vocabulário básicos. Throw paper. Can I have the paper? Throw paper. Good boy. What matter? No, what matter? Yeah, you're still mixing things up a little. What matter? Wool. Okay, good boy. What's here? What toy? You did this in my office last night. What toy? Nail. Very good. Oh, you threw nail. Very good, bird. Very good boy. You want to train Griffy for a little bit? Hey, hey, look. Tell Griff. Wood, that's right. Às vezes, Alex faz o papel de mentor para Griffin, mostrando a ele como é que se faz. A longo prazo, Griffin aprende inglês mais rápido com outro papagaio do que com o ser humano. Wood, very good, Griff. Very good. Say better? Key. That's right, key. Can you do it now, Griff? What is it? Try? Come on, try. Come on, Griff. We're going to ask Alex again. That's right, say better. Key. Good boy, Alex. Very good. Come back. Soon. Yeah. O papagaio cinzento africano é uma ave muito sociável. No laboratório, seres humanos como Irene e seus alunos substituem o bando que eles tinham na floresta. O corvo americano também conta muito com seu bando. Corvos que gritam juntos, andam juntos. Mas esses gritos não são algo ao acaso. São os corvos se comunicando. Os corvos têm um sistema de comunicação muito rico. É um repertório que ainda não entendemos completamente, mas conhecemos alguns dos chamados. Também sabemos que quando há um predador na área, um grupo se reúne e dá um chamado muito mais rápido. E isso atrai muitos corvos para juntos espantarem o predador. Então eles trabalham juntos. A comunicação é usada não apenas para reagrupar as tropas, mas também para evitá-las. Para espécies sociáveis, como o corvo e a gralha de pinheiro, isso é sempre complicado. Esconder a comida é uma atividade secreta. Mesmo andando em bandos, cada ave quer proteger seu esconderijo daqueles que não são da família. Se for da família, não é roubo. Na verdade, machos e fêmeas gritam de um lado para o outro enquanto estão escondendo comida. Surpreendentemente, meses depois, quando a fêmea está no ninho, o macho consegue encontrar o alimento que sua companheira escondeu com a mesma precisão que ela própria. Mas nem no laboratório, nem na floresta, um macho consegue encontrar a comida escondida por uma fêmea desconhecida, mesmo que ela esteja na mesma área.
Significa que os machos, os casais, devem se comunicar e dizer de alguma maneira onde colocaram as sementes. Um de meus colegas sugeriu que o macho deveria estar observando. Mas não, podemos dizer que a fêmea é quem avisa. Ei, querido, estou aqui escondendo comida. Dê uma olhada. What color is this? What color? Green, okay. Alex faz muitas coisas que uma criança de 4 anos sabe fazer. E isso inclui malcriação. Very good. Tell me what matter. What matter? I'm sorry. Good. Now tell me what matter. Quando Alex pediu desculpas, ele mostrou que sabia as regras, não apenas as palavras. Alex não entende apenas interações humanas, ele entende algumas regras da língua inglesa. Com esse conhecimento, Alex pode criar palavras. Demos a ele uma maçã e ele continuava pedindo uma banareja. As palavras que conhecia na época eram banana, cereja e uva. Então liguei para uma amiga linguista, pois estava muito perturbada. E ela disse que isso era maravilhoso. O que ele fez foi pegar algo que tem o gosto da banana, mas parece uma grande cereja. É algo incrível. Alex está iniciando o contato, usando palavras para mostrar que quer coisas, que quer escolher e que pode pedi-las. Alguém entrou na sala e Alex quer que a pessoa chegue mais perto. Alex tenta evitar a sessão pedindo para voltar para o lugar onde estava ou para a cadeira. Às vezes dá certo. Seguindo as instruções da doutora Irene, Alex está indo além dos seus próprios conceitos e rótulos. Ele está aprendendo os símbolos para as letras S e H, e também que juntas elas representam um som. What sound is green? Nice and clear. Look on the tray. Look on the tray. What sound is green? What sound is green? Horn. No, what sound is green? Sh. Yes, sh is green. Good boy. Okay. Or, what color is or? Yellow. Yellow, very good. Yellow. What number is blue? Alex está aprendendo que os números representam um número de itens, mas antes ele tem de aprender a imagem dos números do 1 ao 6. 6, very good, Alex. Oh, good boy. Mais tarde ele vai aprender que 6 é o mesmo que 6 rolhas e 3 é o mesmo que 3 chaves. What color is 3? What color is green? Green, very good. What color is 1? What color is green? Now, what color is yellow? Yellow, very good. Alex está desafiando nossas noções sobre as aves e sua inteligência. Até agora, só os humanos levavam o crédito por serem inteligentes. Mas agora descobrimos que alguns animais, entre eles as aves, podem se comunicar. Planejar o futuro, entender conceitos abstratos e inventar ferramentas. Com a descoberta de que cada vez mais animais, entre eles as aves, podem fazer o que nós fazemos, talvez tenhamos que redefinir o que separa os animais dos seres humanos.
Versão brasileira, Audio News.